Rock-Rio. Preview. Minha mão. Delight. A química. Rock Rio. Preview. Chegando. Ninguém se controla, o sabor de Coca-Cola. Emoção pra valer. Você sente que esse é o sabor. Nós só tiramos o dor pra valer. É assim nosso jeito de ser. LP, Meu Bem, Meu Mal, a nova sedução da Sol Livre. Uma distribuição MCA. Sonho possível.
good life. Now what's the meaning of the line? Tell me. If wishes came true. Hello, this is Ice MC. I'd like to dedicate this record to John Wayne, Eddie Murphy, Alan Delon, Mickey Rourke, Woody Allen, Sean Penn, Marilyn Monroe. LD Barriga de Aluguel Internacional, em discos e fitas, som livre. Amanhã, Crocodilo Dundee, no Festival de Verão. Ele veio de um lugar muito distante, onde sempre encarou as maiores barras. Até enfrentar a selva da cidade grande. Ele tá armado? Eu tô armado. Crocodilo Dundee, as aventuras de um caipira em Nova York. Festival de Verão, amanhã, depois de Araponga. O assassino persegue a estrela da temporada. Comando assassino. Treinada para ajudar, ela se tornou uma perigosa ameaça. Terror na ópera e Comando Assassino. Duas histórias de suspense em videocassete Globo Vídeo. Já em sua locadora. Sucesso mundial em quadrinhos, agora no Brasil. Akira. Muita ação e violência em capítulos mensais. Akira. A obra consagrada de Katsuhiro Tomo. Akira. Só podia ser da Globo. Amanhã, Crocodilo Dundee, no Festival de Verão. Ele veio de um lugar muito distante, onde sempre encarou as maiores barras. Até enfrentar a selva da cidade grande. Ele tá armado? Eu tô armado. Crocodilo Dundee, as aventuras de um caipira em Nova York. Festival de Verão, amanhã, depois de Araponga.
pessoal. Oi. Oi, Picasso. Onde andou? Vamos ver o que é que vem primeiro na agenda. O que ele está fazendo? Ei, para quem está ligando? Ei, cara, não esqueça de pagar a ligação, hein? Alô, Simpson? Sonny Malone, eu quero ver você agora mesmo. Ei, o que está vendo? Que importa o que está vendo? O negócio é dar o fora antes de chegar. Ah, deixa, eu vou dar um jeito nisso. Olha, vem cá, eu vou dizer para ele que é tudo uma piada. Relaxem, tá tudo bem. Você está bêbado e quando ficar sóbrio vai se arrepender. Eu acho que ele vai chegar daqui a... Já. Malone, que diabo está acontecendo aqui? Simpson, trabalhei feito um burro tentando fazer da terça-feira uma quarta. Só que não consegui. Ainda é um sonho possível. Ah, não pode mais meu coração viver assim dilacerado, escravizado a uma ilusão que é só desilusão. E você sabe a razão. Vou colecionar mais um soneto, outro retrato em branco e preto, a maltratar meu coração. Diga que já não me quer, negue que me pertenceu, que eu mostro a boca molhada. Eu juro que é melhor. LP Flor da Pele, em discos e fitas, som livre. Amanhã, Crocodilo Dundee, no Festival de Verão. Ele veio de um lugar muito distante, onde sempre encarou as maiores barras. Até enfrentar a selva da cidade grande. Ele tá armado? Eu tô armado. Crocodilo Dundee, as aventuras de um caipira em Nova York. Festival de Verão, amanhã, depois de Araponga. Ei, pintor! Andei procurando você. Onde esteve? Aqui. Então, que tal estou? Não vai comentar nada sobre a minha roupa nova? Oba, oba. Venha, vamos sentir sua falta. Não vai ter graça sem você. Eu já disse. Não posso ir. Xanadu já não me interessa mais. Ei, que negócio é esse não interessa mais? Como é que não interessa? Esse era o nosso sonho ou não era? Não existe mais Xanadu. Porque não existe mais Kira. Ela o tornou real.